gente, o vídeo de hoje tá muito legal e muito divertido, porque eu vou mostrar uma slime que ela tá 2 dias parados. E eu vou mostrar ela, né, pra vocês, para ver se tá boa, se tá ruim, se tá feia, se tá bonita, e se ela tiver gloss ou não. Então, se você quer assistir e tá curioso pra saber dessa slime, muito like, se inscreva aqui no canal e não esqueça de deixar o seu... Não esqueça de deixar o seu comentário se você gostou da slime ou não. Então, não sei porque eu não tô no final. Então, vem! E, gente, a câmera tá meio afastada, só pra dar mais pra ver. E a slime eu vou deixar meio assim, o caderno, pra ficar mais bem. E ela tá nesse potinho. Pelo menos a cor eu acho que tá bonita. Olha, gente, que slime super, hiper, mega gloss. Olha só, gente, como tá brilhando. Então, vou pôr ela aqui no pratinho. Tá... Gente, tá muito boa. Olha só. Gente, ela tá muito perfeita. Tá muito boa. Olha. Ela vai ficar melhor ainda. Eu vou mostrar um segredinho pra vocês. Então, espera um pouco. Eu peguei uma coisa que é assim, que eu não vou mostrar pra vocês e não vou falar o que é, porque vocês vão deixar aqui nos comentários e só no final do vídeo eu vou falar. Então não pule aí pra saber, tá, hein, gente? Então, olha só que gloss. Isso aqui pra deixar mais gloss ainda. Ah, e uma coisa, antes de falar as categorias, todas que ela tá, eu vou falar uma coisa, gente. Pra fazer esse slime aqui, eu usei cola e ativador e corante e alguns enfeites. E usei o ingrediente que tá aqui dentro, que eu não vou falar. E ela ficou super gloss, daí eu deixei os tempos limitados como era pra colocar. E ela ficou super gloss, gente, então não preciso colocar nem óleo corporal, nem talco, nem essas coisas, porque ela tá muito boa. Então, olha, gente, como ela tá perfeita. Agora sim. Olha só, gente, como tá fazendo flip. Vocês estão vendo, né, que ela tá fazendo um clique, tá fazendo bobo pop, tá fazendo tudo, né, gente? Vocês estão vendo que ela tá esticando bastante. Então, eu vou pôr esse negócio misterioso aqui da slime. Vocês vão ver. Vamos ver o cheiro. Cheirinho bom. Pelo menos eu gosto desse cheiro. É gostoso. E é refrescante, hein, gente? Tô dando dica. Ah, e também deixa super fake isso, tá, gente? Deixa super fake. Que ele é bem grossinho. Gente, parece que não tá dando certo, né? Que isso aqui vai dar errado, vai ter que jogar fora e fazer outro slime. Mas vocês vão ver que ela fica super boa. Mas ó, agora nesse momento ela tá assim, ó, gente. Parece que estamos fazendo vídeo consertando uma slime gloss. Mas não, gente, estamos fazendo vídeo mostrando uma gloss. Só que eu resolvi, né, gente, como sou diferenciado, bem fazer, deixar mais gloss. Vamos ver se o resultado dá na outra. Então, quando ela estiver prontinha, eu mostro pra vocês. E olha, gente, o resultado dessa slime aqui. Como ela tá boa, como ela tá perfeita, como ela tá gloss, como ela tá tudo. Ela tá tudo. Vou botar o restinho tudo aqui. E, gente, vocês devem estar me perguntando, mas o que é? Fala logo, fala logo, fala logo. Bom, gente, o ingrediente misterioso que eu coloquei nessa slime aqui para ficar super fake, para ficar super glossy, foi álcool em gel, gente. Eu usei álcool em gel nesse slime aqui, gente.
E olha só que perfeição, como tá bom, como tá gloss, como tá tudo. Então, esse é o ingrediente misterioso. Se você tava com dúvida ou se você já sabia, deixa aqui nos comentários também. Então, né, esse foi o ingrediente misterioso que eu usei. Então, olha só como ficou o resultado dessa slime. E uma coisa, gente, o que já é muito bom, porque assim, ó, além dele deixar gloss e slime, ele deixa um pouquinho transparente. E também ele deixa thick a slime. E isso é muito bom, pelo menos eu acho que é muito bom deixar thick a slime, ó. Já fica um resultado muito gostosinho, muito bom, muito boa. Uma consistência que estica muito, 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 muito. E que fica super perfeita, né, gente? Porque olha o resultado que bom desse slime, né? Tá super mar, super thick, super tudo. Super maravilhoso, super clique, super slime, super tudo. Tudo vez tudo. Ai, que bom. Ai! Não caiu na cama. Ai, não caiu na cama. E olha, gente, tá muito boa. Tá muito boa. E deixa aqui nos comentários se quando você tá fazendo um vídeo, ou se você já é youtuber, ou se você só faz vídeo só por brincadeira mesmo, ou se mexe em slime na cama e às vezes, assim, a criança, quando está banada igual a eu, faz isso daqui, ó. Peraí. E deixa cair slime em cima da cama e a cara da sua mãe fica assim, ó. Isso significa que eu já mostrei a minha, né, gente? Então deixa aqui nos comentários se você também é assim. Deixa eu botar. Então, galera, esse foi o vídeo. Peraí. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E deixe aqui nos comentários se você gostou do vídeo, ou sim ou não. E, como eu já disse no início, deixa like, se inscreva no canal e aperte no sininho das notificações para não perder nenhum dos vídeos. E, gente, eu tenho uma coisa, na verdade, uma novidade ou uma coisa também para falar para vocês. Gente, vai ter uma surpresa no Dia das Crianças que eu vou mostrar pra vocês. Que vai ter o chá de bebê do meu irmão. E eu vou mostrar o que eu vou ganhar do chá de bebê. Que eu vou ganhar do Dia das Crianças do meu avô. Então, se você quer assistir, né, já se inscreve no canal pra quando eu postar você já estiver ligadinho, né, gente? E outra novidade também, se vocês quiserem que eu mostre o kit pra vocês e como vai funcionar a festa, deixa aqui embaixo nos comentários. E um beijo pra vocês, né? E tchau, né? Até o próximo vídeo. Nossa, quanto, né? Então, até o próximo vídeo. E não se esqueça também, né, como eu já tinha falado, de deixar aqui nos comentários se a cara da sua mãe é a mesma do que a minha, que eu já mostrei no vídeo. E se vocês acharem engraçado esse vídeo, que foi tipo mais uma comédia do que um vídeo normal de slime. Então, deixe seu like, se inscreva no canal e aperte o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Um beijão grande no coração de vocês, de todos vocês, e tchau!